aqui. Esquece Jurassic Park, esquece Indiana Jones e esquece Lara Croft. Oi, oi, galera! Aqui é a Raíssa do Um Livre Só e no vídeo de hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre arqueologia. Pra quem não sabe, eu sou formada em arqueologia na UFMG. Pra quem tem interesse no curso de arqueologia especificamente da UFMG, eu já adianto que se vocês procurarem o curso de arqueologia lá, vocês não vão encontrar, tá? Tô falando essa informação já logo de início porque eu acho que ela é interessante pra quem tá aí tentando SISU, eu não sei se o SISU já passou ou não, e pra quem vai tentar o Enem no final do ano e tem interesse pela área. O que acontece? Pelo menos até a data de gravação deste vídeo, tá? O curso de arqueologia da UFMG, vocês vão encontrar antropologia lá. Tem a graduação em antropologia e aí a graduação em antropologia tem duas habilitações. Antropologia social e arqueologia. Nos dois primeiros períodos, a gente cursa disciplinas comuns das duas áreas. A partir do terceiro, cada um começa a cursar a sua habilitação. Mas a gente tem umas outras duas disciplinas que a gente precisa fazer ainda da outra área, mas aí é a nossa escolha. São disciplinas que pra gente são optativas, mas são obrigatórias da outra habilitação e assim vai. No meu caso, a habilitação de escolha foi a arqueologia e por mais que a gente faça, né, esse núcleo comum e tenha algumas outras poucas disciplinas que a gente tem que fazer da outra área, tem algumas comuns também, tá? A ideia do curso é mesmo propor esse diálogo. Eu sou arqueóloga, tá? No meu diploma saiu como habilitação, porque é habilitação, pelo menos até o momento em que eu tava na UFMG, mas eu sou arqueóloga. Só para vocês conseguirem entender um pouquinho a diferença, porque eu acho que isso pode ajudar aí na escolha entre o meu curso, né, que é antropologia com habilitação, ou em antropologia social ou em arqueologia, para um curso de arqueologia, porque existem só cursos de antropologia e existem cursos só de arqueologia no Brasil, e existe o curso como o meu, que tem antropologia social e arqueologia numa área maior, que é a antropologia. O que acontece? Algumas linhas de pesquisa, dentre elas a dos professores que criaram o meu curso, entendem a arqueologia como uma das quatro partes de uma área maior, que é a antropologia. Então, a arqueologia, ela seria a antropologia também. Então, a antropologia seria dividida em antropologia social, arqueologia, antropologia biológica e linguística. Então, é por isso que esse curso da UFMG é dessa forma. Eu me formei em 2016 e parece que o curso tá sofrendo uma pequena reestruturação aí, principalmente nessa questão. Mas até a data da gravação desse vídeo, eu não sei quando isso vai começar a valer. Qualquer informação nova que eu tiver, eu vou deixar aqui nos comentários e vocês podem me perguntar também qualquer coisa. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários que eu respondo pra vocês. Raíssa, mas o que é arqueologia? Você estuda dinossauros? Não, gente, não estudo dinossauros, tá? Eu até gosto de Jurassic Park, sou uma grande fã, mas não estudo dinossauro, tá? Quem estuda dinossauros são os paleontólogos. Paleontologia e arqueologia são coisas diferentes, tá? Ah, Raíssa, mas se você estiver lá escavando e achar um osso de dinossauro, o que que você vai fazer? Não tem como, isso é impossível. Os seres humanos, gente, eles viveram muito, mas muito, mas muito, mas muito tempo depois dos dinossauros. Os dinossauros vieram anos antes, então não tem como os seres humanos terem convivido com os dinossauros. E é aqui que você que assistiu os Flintstones descobre que a sua vida foi uma mentira. Os Flintstones te enganou. Não havia como o bichinho de estimação do Fred Flintstone ser um dinossauro. Na vida real, isso não seria impossível. A arqueologia é uma ciência que estuda as populações humanas, tá? Eu estudo gente, eu não estudo bicho, tá? Eu estudo gente. A partir dos vestígios materiais deixados por elas. E aqui no Brasil, esses vestígios materiais, que é o que a gente chama de artefatos arqueológicos, eles podem ser desde a época pré-histórica até o período ali que, da colonização, durante toda a nossa colonização, até períodos consideravelmente mais recentes, como a ditadura militar, por exemplo. Na Argentina, por exemplo,
as covas da ditadura militar, em que a ditadura militar jogava os corpos, né, das pessoas, porque aquilo ali não pode ser chamado de enterro, foram escavadas com métodos arqueológicos. Aqui no Brasil, isso também já começou a ser feito. No caso da pré-história, as pessoas infelizmente acabam tendo uma ideia um pouco equivocada desse período. Na minha época, que eu fiz ensino médio, ensino fundamental ali, nas aulas de história, e aqui, gente, se tiver algum professor de história me assistindo e atualmente isso estiver sendo ensinado de outra forma, por favor, conte aqui embaixo nos comentários, tá? Fique à vontade para me corrigir e explicar como é isso. A gente aprendia na minha época, nas aulas de história, que a divisão entre pré-história e história era marcada pelo surgimento da escrita. Só que isso vale, gente, principalmente para a Europa. Aqui no Brasil, a coisa é um pouquinho mais complexa. Na arqueologia, a gente considera que a pré-história brasileira, ela vai até um pouquinho ali o período que antecede a chegada dos portugueses em 1500. Só que o que acontece? A colonização efetiva, ela começou em 1532. Então, esse período aí que vai de 1500 a alguns arqueólogos consideram um pouquinho depois de 1532, a gente chama de contato. Utilizando a escrita de referência, só para vocês conseguirem entender do que eu tô falando, os portugueses. Aqui a gente tinha vários povos indígenas, eu acho que isso vocês sabem. Tinham milhares, muitos deles foram extintos, enfim, antes da chegada dos portugueses. Então eles não descobriram nada, eles acharam, porque já tinha gente aqui. Você só descobre o lugar que não tem ninguém. Essas populações indígenas, elas tinham línguas como até hoje tem, tá? O Brasil não fala só português, a nossa língua oficial é o português, mas a gente tem vários idiomas, muitos, a maioria deles indígenas. Elas tinham esses idiomas e aí chegaram os portugueses, falando português, escrevendo, né? Então, né? Esses índios, eles não começaram. Chegou os portugueses aqui, colocou o pé. Opa, tô escrevendo, tô falando português, tô criando um novo idioma aqui, um português com sotaque diferente. Não, teve esse período aí de contato entre. Contato não só linguístico, tá, gente? Contato material mesmo. Esses indígenas e os portugueses que chegaram aqui, eles produziam artefatos materiais, objetos diferentes. E isso, em algum momento, né, teve ali um contato. Então, por isso que a gente chama esse período aí de 1500, ao, no caso de alguns arqueólogos, um pouquinho depois de 1532, de contato. Então, a nossa linha temporal, vamos dizer assim, ela não é marcada pela escrita, ela é marcada pela chegada dos portugueses e por esse contato, e depois pela colonização. Outra ideia meio errada a respeito da pré-história, que faz qualquer arqueólogo ter quase um treco, a ideia do homem das cavernas que morava ali dentro da caverna, fazia o galga e arrastava a mulher pelos cabelos, e a ideia da idade da pedra. Gente, calma, tá? Não é bem assim. A gente não tem evidências de que as pessoas moravam dentro das cavernas. E por moravam aqui, eu estou querendo dizer o quê? Escolhe lá uma caverninha, fica ali na caverninha o resto da vida, da mesma forma que você compra uma casa própria, vamos dizer assim. Mora nessa casa, às vezes troca pra outra caverna, fica anos na caverna. Não, não é assim. O que a gente acredita a partir dos artefatos arqueológicos encontrados nessas cavernas, que na verdade não são bem cavernas, são abrigos, daqui a pouco eu vou explicar a diferença, mas eu acho que a palavra é um pouco autoexplicativa, é que essas pessoas utilizavam esses abrigos como acampamentos e, em alguns casos, como cemitérios. Só que se vocês forem pesquisar a arqueologia no Brasil, a maior parte dos sítios arqueológicos que vocês vão encontrar sendo estudados são esses sítios em abrigos. Mas isso não é porque tem mais, gente. É porque eles são mais fáceis de encontrar, por razões óbvias, e porque as condições de preservação dos vestígios nesses locais, ela é melhor do que um sítio fora de um abrigo. Gente, é claro que os estudos podem evoluir, algum arqueólogo em algum momento pode falar: olha, eu acho que eles moravam aqui dentro desse abrigo, tá? As ciências, principalmente as ciências humanas, elas vão evoluindo a partir de que as pessoas vão estudando mais determinadas regiões, tá? Não pensem nas coisas como uma coisa fixa, tá? Não é assim. Mas por que que eu falei que caverna e abrigo são coisas diferentes? Pensa aí numa caverna, numa gruta grande da sua cidade que é aberta à visitação. Várias cidades do país têm grutas e cavernas abertas à visitação. Aqui em Minas, por exemplo, a gente tem
a Gruta Rei do Mato, a gente tem a Gruta da Lapinha, a gente tem a Lapa Grande, Montes Claros, enfim, tem várias. Vou colocar aqui como referência a Gruta da Lapinha, para quem é de Minas e aí qualquer coisa vocês pesquisem. Pensa na Gruta da Lapinha quando você vai lá visitar a Gruta da Lapinha. Você anda a Gruta da Lapinha inteira. A Gruta da Lapinha é um negócio gigantesco, né? A caverna, ela tem geralmente uma entrada e uma saída. Aqui, se eu estiver falando alguma coisa errada, me desculpem aí os geólogos, tá? Primeira, outra informação sobre a arqueologia. É uma ciência interdisciplinar. Isso é uma caverna. A gente não estuda muito as cavernas, tá? O que que eu chamei de abrigo? O que que é um abrigo? Pensa num morro de rocha da sua cidade, um morro grande, tá? Uma montanha. Tô chamando de morro aqui errado, terminologia, montanha. O abrigo, gente, eu vou usar aqui o meu roteiro pra fazer uma escala gráfica pra vocês conseguirem entender. O abrigo, por exemplo, tá aqui o afloramento rochoso, né? A montanha. O abrigo, por exemplo, a inclinação aqui. Isso já é um abrigo, é onde não bate água da chuva. Então, é uma área abrigada da chuva. Eu vou fazer uma analogia aqui muito esdrúxula, mas pensa numa marquise. Um abrigo, ele não é uma marquise, mas... Entenderam? Eu acho que deu para entender, né, gente? Tá confuso, eu não sei como é que eu vou explicar isso, mas tudo bem. O abrigo, ele pode ser grande, mas ele também pode ser só uma leve inclinação, que é uma área protegida da chuva. Então é isso, eu acho que deu para entender, entendeu? Se tiver qualquer dúvida, pergunta aqui embaixo. Mas é isso, o abrigo, ele é protegido da chuva e ele não tem uma entrada e uma saída. É a mesma entrada e a mesma saída, entendeu? E o negócio da idade da pedra e o mito de que as populações pré-históricas... Gente, só um adendo. Eu tô chamando de pré-histórico aqui só para vocês conseguirem entender do período que eu tô falando. Mas o termo que eu gosto de utilizar para esse período conhecido como a nossa pré-história aqui no Brasil é pré-colonial. Mas eu vou continuar falando pré-histórico aqui só para vocês conseguirem entender que são os dois a mesma coisa, tá? Que eles só utilizavam artefatos feitos de pedra. Gente, é o que sobrava. A pedra e a cerâmica, em muitos casos, ela é mais resistente. Então, né? Ali de acordo, toda coisa que está enterrada, e mesmo sem estar enterrada, sofre um processo de decomposição. E aí as coisas vão sumindo. Então, tudo que é pele, osso, palha, tudo que é vegetal, some. Então, essas populações pré-históricas, elas utilizavam também artefatos de osso, cestaria, enfim. Mas por que que tem mais pedra e mais cerâmica? Porque é o que sobra. As coisas de palha e osso, elas são mais perecíveis mesmo. Agora eu vou falar de alguns outros mitos que rondam a arqueologia de modo geral, que sinceramente eu não sei de onde o povo tira certas coisas. Do dinossauro a gente já esclareceu, né? Vamos combinar uma coisa aqui. Esquece Jurassic Park, esquece Indiana Jones e esquece Lara Croft. Já me perguntaram muito, inclusive, se nós arqueólogos, se a gente pode vender os artefatos que a gente acha. Não, de jeito nenhum, de forma alguma, não. Isso é crime, tá? A lógica por trás disso é bem simples. Isso é patrimônio da União. O que isso significa? É de todos os brasileiros. Logo, uma pessoa individual, nem um coletivo de pessoas, tá? Ninguém pode pegar isso e vender e ter valor, gerar receita econômica, lucro com isso. Isso não tem valor econômico nenhum, gente. Isso é de todo mundo. Nem o Estado pode pegar um vestígio arqueológico e vender. Isso é crime. Tem leis que protegem isso. Destruição de sítio arqueológico também é crime, tá, gente? E outra coisa, né, gente? Eu não ia estudar 5 anos e meio da minha vida, ninguém, não só eu, não, poder achar as coisas e vender, né, gente? Ninguém, isso é crime, isso não tem valor comercial nenhum. Esses exercícios arqueológicos, eles não têm valor comercial nenhum, ok? Ah, Raíssa, o que é que eu faço se eu achar um sítio arqueológico na minha casa, se eu tiver, sei lá, andando num sítio, numa cachoeira, ou se eu ver algum sítio arqueológico sendo destruído? É simples. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o site do IFAM, Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. Lá vocês encontram os telefones e os e-mails
dos escritórios do IPHAN espalhados pelo Brasil, e é para eles que você, com eles que vocês precisam entrar em contato. E tem outras informações também sobre o que fazer caso vocês vejam um sítio arqueológico sendo destruído ou caso vocês achem algum sítio arqueológico. Mas vocês precisam se direcionar ao IPHAN, porque é ele que é o responsável por isso aqui no Brasil. Tem a ideia também, que eu acho que talvez esteja um pouco associada a essa ideia de vender artefato, eu não sei se é culpa do Indiana Jones, eu não sei o que acontece. A ideia do arqueólogo foda de rico, do arqueólogo que vai ficar rico, né? Aquela pessoa que começa a fazer arqueologia na família e as pessoas pensam, essa vai ficar rica. Aí quando a pessoa não fica rica, as pessoas ficam achando que acontece alguma coisa errada. Gente, não dá pra ficar rico. Arqueologia é uma profissão que você consegue se manter. É uma profissão normal, mas é óbvio, eu tenho um curso superior. Eu ganho, quando eu vou executar uma atividade profissional da minha área, eu ganho o equivalente a uma pessoa que tem curso superior, né? Tem piso salarial pra essas coisas e tal. Então assim, mas rico não dá pra ficar não, tá? Você tá aí achando que você vai fazer arqueologia, vai comprar uma Ferrari. É uma profissão como qualquer outra. Você fez faculdade, você é formado, você vai ganhar condizente com aquilo. Outra coisa completamente estapafúrdia que eu já escutei é que aqui no Brasil não tem trabalho para arqueólogo, que é só no Egito, na Itália ou na Grécia. Pelo amor da deusa, gente, em qualquer lugar do mundo que qualquer ser humano tenha passado, tem trabalho para arqueólogo. Tem arqueologia, ocupação humana deixa vestígios. Então logo, qualquer lugar que tenha tido seres humanos tem vestígio de ocupação humana, então tem trabalho para arqueólogo. Tá, me acalmei. Eu trabalhei com pintura rupestre na minha monografia da graduação, né, monografia e TCC é a mesma coisa, tá? E vou continuar trabalhando com isso no mestrado. E uma das perguntas que a gente mais escuta de leigos é: qual o significado dessas pinturas? Gente, pelo menos no núcleo de pesquisa no qual eu me formei, que é lá da UFMG, a gente não está interessado em descobrir os possíveis significados dessas pinturas, porque a gente entende que isso não está acessível a nós. Tem uma infinidade de outras coisas que a gente pode questionar acerca dessas pinturas, que às vezes vão nos trazer até mais informação se a gente fosse analisá-las esperando encontrar um possível significado. Tem também o pessoal que vê pintura rupestre de bicho e pergunta se eles só desenhavam aquilo que eles caçavam e comiam. Eu vou responder essa pergunta com outra e aí vocês reflitam. Quando você vai fazer um desenho, você desenha só aquilo que você come? Se você quer ser arqueólogo, a primeira coisa que eu preciso te dizer é: essa é uma ciência interdisciplinar. O que que é isso? A gente vai dialogar com a arqueologia, óbvio. A gente vai dialogar com a história. A gente vai dialogar com a geografia, com a geologia, com a química, com a biologia. Enfim, uma série de outras ciências que estão ali até meio que irmãs da nossa, se a gente for parar pra pensar. E outra coisa, arqueólogo é uma pessoa que viaja muito, né? Muito, a grande maioria das vezes você vai trabalhar fora da sua casa. E esse fora da sua casa não é sair e ir para um escritório. É sair e ir para uma outra cidade, muitas das vezes, principalmente se você mora em capital. Ah, vai ter gente falando, ah, mas então isso é uma maravilha. Tenha, como toda profissão, sua parte boa e sua parte ruim, né, gente? Porque nem sempre a gente tá bem. Então, conhecer outros lugares é incrível. Conhecer outros lugares para estudar esses lugares, mais incrível ainda. E é claro, né, gente? A gente sempre arruma um jeitinho ali de ir conhecer a cidade, dar uma turistada, porque também, né, ninguém é bobo. Mas também tem, né, você nem sempre tá bem. Então, às vezes você não tá muito disposto, às vezes você sente saudade de casa, né? Às vezes também a gente anda horas e horas no mato. Então, às vezes o mato tá muito alto, às vezes você não tá bem naquele dia, mas você, né, precisa fazer aquele trabalho, você não tá bem, não tô dizendo fisicamente, né? Porque quebrou o pé, não vai andar no mato, pelo amor de Deus. Não façam isso. Mas às vezes você não tá muito feliz pra achar tudo lindo e maravilhoso, sabe? O sol às vezes tá muito quente, não morre, às vezes o sol tá muito quente. Chuva, quando tem chuva, às vezes não dá pra sair, tem, às vezes, enfim. Nem sempre as condições são essas mil maravilhas. Então, como toda profissão, tem sua parte boa e sua parte ruim, né? A gente não, nem tudo é as mil maravilhas o tempo todo, em todas as profissões, gente. Isso vale pra tudo, assim. Nem tudo é uma maravilha o tempo todo.
E é claro, a parte boa também está relacionada a essa parte ruim que eu falei. Então, andar no mato é muito legal, visitar os lugares diferentes é muito legal, estudar outros, né, reconstituir o nosso passado é muito legal. Enfim, é equilíbrio, né? Eu acho que vai tudo muito do quanto você está disposto naquele dia. E também, gente, arqueologia não é uma profissão para todo mundo. Nem todo mundo aguenta andar horas e horas e horas no mato. E a gente vai, às vezes, em lugares de difícil acesso. Tenham isso em mente. Eu amo o que eu faço. Eu acho que não tem coisa melhor do que você trabalhar com aquilo que você ama. E outra coisa sobre arqueologia que eu esqueci de falar é que, vou repetir aqui uma frase que a minha orientadora falava muito. É, que eu tive dois orientadores na monografia, tá? Ela era minha co-orientadora, mas eu chamo ela de orientadora também porque ela foi maravilhosa, os dois foram. Ela fala que arqueologia, a gente não faz arqueologia sozinho. E é verdade, por exemplo, a minha monografia, ela é minha, mas eu não fui fazer o campo sozinha. Eu precisei de outros colegas meus, a gente trabalhou junto. Às vezes as conversas que a gente tinha com outras pessoas ajudam muito. Então, arqueologia, ela é um trabalho, é uma ciência que a gente faz coletivamente, isso é muito, muito legal. Se vocês tiverem mais alguma dúvida, alguma coisa que eu não falei nesse vídeo e vocês queiram saber, deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou ter o maior prazer em responder. Eu precisei realmente fazer o recorte desse vídeo, porque senão eu ia ficar aqui falando horas e horas e horas, porque, enfim, tem assunto para falar bastante coisa de arqueologia e eu me empolgo bastante quando eu vou falar também, então eu precisei fazer um recorte, senão esse vídeo não ia acabar nunca. Eu passei no mestrado também na UFMG, minhas aulas começam agora em março. Eu tô pensando fazer alguns vídeos sobre, então por isso que eu decidi fazer esse vídeo nesse momento. Quem é antigo aqui no canal já deve ter me ouvido falar que eu tinha vontade de fazer um vídeo explicando o que é arqueologia para as pessoas, mas eu acho que bom que eu deixei para fazer nesse momento, porque aí vocês entendem melhor do que eu vou estar falando nesses vídeos que eu fizer. E porque assim, né, caso alguém aqui ainda achava que arqueólogo descobre dinossauro, você acabou de descobrir que não. Bom, pessoal, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, clica muito em gostei aqui embaixo para me ajudar na divulgação. Se inscreve no canal se não for inscrito e compartilha esse vídeo para os seus amigos. Não deixa de passar lá no blog e de seguir o canal em todas as redes sociais. Todos os links, como sempre, estão no box de informação. Assiste as duas vídeos, estão aqui do meu lado, que eu acho que eles podem te interessar. É isso, beijo, tchau! E até o próximo vídeo!